Um negócio que é um enigma. Uma máquina enigma da Segunda Guerra Mundial foi comprada por 100 euros e vendida por 45 mil. Um objeto raro, vendido como sendo uma máquina de escrever na Roménia. Esta máquina de criptografia era utilizada pelos nazis para transformar textos em códigos indecifráveis pelos aliados. O diretor da casa de leilões Artmark, em Bucareste, disse que um colecionador a comprou numa feira de artigos usados. Sendo um professor de criptografia, sabia muito bem o que estava a comprar. O matemático inglês Alan Turing descobriu o esquema de funcionamento da Enigma e decifrou os códigos, o que foi retratado no filme O Jogo da Imitação, e poderá ter encurtado a guerra em 2 anos.